Deputado Peternelli, o senhor acredita que, como a deputada falou, pode haver uma barreira, pode ser criada uma barreira para o acesso ao ensino superior com a PEC que o senhor propõe? O objetivo não é esse. O objetivo é que essa margem, né, nós temos que acreditar que os reitores têm uma capacidade, um discernimento de saber, conforme o valor do curso, que ponto adequar. A Tábata colocou muito bem o que eu discurso. Hoje, quem paga mais imposto é essa massa de trabalhadores que paga, pega o ônibus, tem celular, compra comida, compra o maquinário da sua casa, o liquidificador, o fogão, a geladeira. E é esse imposto que custeia a universidade. Então, muitas vezes, pessoas humildes custearem um curso de uma pessoa que tem muito recurso não parece muito justo. Agora, é muito importante, a Taba, que tem uma visão do mundo muito importante, a OCDE, ela recomenda. Os estudos do Banco Mundial também recomendam. Eu tive aqui o estudo do Banco Mundial, ela falou das universidades americanas que precisam aperfeiçoar, mas de 29 países da OCDE, 20 cobram estudo público, inclusive Austrália, Canadá, Coreia do Sul, Espanha, Estados Unidos, França, Israel, Itália, Japão, Reino Unido e outros, todos países desenvolvidos. Então, nós estudarmos a possibilidade, né, vem facilitando. Nós não podemos também fazer com que o ensino superior público ele vá se degradando de tal forma que, olha, tem que ter essa tecnologia, esse empreendedorismo. A UNB daqui de Brasília tem que ser, o aluno tem que gostar de entrar na UNB, tem que ser disputada, e nós temos aí várias alternativas, como foi colocada, que permitiu que o maior número de pessoas que tenham um aspecto financeiro mais difícil possam acessar. Eu concordo quando diz que, por exemplo, para o Enem, quem está no CadÚnico não tem que pagar. Quem está numa situação crítica em determinada escola pública não tem que pagar. Então, e é nesse aspecto de discutir, de buscar a melhor solução para a educação, que é o fator mais importante para o nosso Brasil.